Olá a todos vocês que me seguem, mais uma dica do Frank para você. Tá vendo aqui que eu desmontei essa torneira? É muito simples. E desse modelo aqui você vai tirar o quê? Ah, tirar o pininho que tem aqui. É. Pininho tem rosca. Desse modelo aqui, viu, gente? Todos nós aqui do antigo. Você vai tirar esse aqui, sentido anti-horário, normal, de um parafuso normal. Vai tirar o pino com a mola, está aqui a molinha. Você vai tirar esse miolinho aqui de dentro, pega assim uma chave, fenda, é. Tira o miolinho. Vê? Aqui dentro tem dois furos, tá vendo? Ó, esse aqui é o furo da chama alta e o furo da chama baixa. Ele está apagando na chama. Ele está apagando na chama. Ele está apagando na chama. Vem aqui. Ele está apagando aqui na chama baixa. Aqui na chama alta tá baixa. Às vezes não é o injetor entupido, não. Pode ser isso aqui, aí. Ó. Estamos desentupindo aqui. Estamos desentupindo aqui esse. O furinho menor é do fogo baixo. E o furinho maior aqui, ó. Tá lotado de sujeira e de graxa. Tá vendo aqui? É. De fogo alto. De forma que quando você gira ele ali, você gira ele, torneira, na hora ele tá no fogo alto, passa por aqui e sai pela frente, ó, onde vai lá pro cano. E o fogo baixo. Fogo baixo aqui, ao que você gira, fica um pouco baixo. Aqui vamos passar uma graxinha. Depois, então você limpa aqui, limpa esse outro aqui que é do fogo alto, que é tudo que tem sujeira que tem aqui dentro, inclusive desse tubo ao contrário. Feita essa limpeza aqui, depois você passa uma graxinha desse lado. E uma graxinha aqui desse lado, de forma que a graxa quando rodar não vai entupir de novo, né? Feito isso, sua torneira desse modelo aqui mais antigo que permitia a lubrificação está nova novamente. E mais uma dica do Frank para você. Só quem segue o Frank que tem essas dicas aí valiosas. Obrigado por assistir meu canal. Bom dia.